Valéria, tudo bem? Mais um vídeo que eu vou apresentar a vocês hoje foi de uma pequena compra feita nesta tarde. Vem comigo que eu vou mostrar a vocês. Primeiro, estava precisando urgente de um pincel. Olha aqui o pincel da Kondo, número 6, 454. Ele custou, esse pincel custou 4,99. Tá aqui, ó. Comprei também esse verniz fazer o meu trabalho. Verniz cristal foi R$ 7,79. Comprei também, deixa eu ver, essa EVA também para o meu trabalho artesanal de R$ 2,99. Também comprei essa cola de silicone, ó, esses palitinhos, porque a minha pistola é da pequena, ó, eu uso cola quente. Então ela foi R$ 4,99. Vou colocar ela aqui. Comprei também essa sacola de tecido cru, ó. Ela custou R$ 12,99. Que eu vou customizar ela. Eu gosto muito de trabalhar com tecido de algodão cru. Comprei também na promoção esse adoçante da Esteve. Foi na promoção de R$ 7,99. Comprei também esse guarda-chuva que estava precisando. Guarda-chuva foi R$ 14,99. Tá? R$ 14,99. O que mais que eu comprei? Minhas comprinhas. Esse giz cera, esse gizão de cera, R$ 1,99. Comprei também na promoção mais um repelente para minha mãe da Mosquite Off, ó, com aloe vera. Ele é muito bom, tava na promoção de R$ 10. Achei ótimo. Comprei essa Baby Looks, essa camiseta de alça por R$ 10, ó. Eu gosto de customizar ela, eu vou bordar, ou bordo ou pinto. Foi R$ 10. Comprei essa regata, aliás, camiseta de alça, chama-se Baby Look, também comprei por R$ 10, ó. Ou eu decoro ela com bordado ou pinto. Foi mais que eu comprei. Comprei dois retróis de linha da corrente, R$ 1,20. Comprei clipe, porque eu uso muito meus papéis clipper. Acho que foi R$ 4,50. Acho que não perdi. Comprei outra camiseta da Baby Lux, ó. Essa aqui foi 15, R$ 14,99. Gosto muito de customizar. Ou eu bordo ou pinto. Comprei também biscoitinho, ó. Esse biscoitinho que eu gosto da Treloso, de chocolate. Ali é Treloso da Vitarella. Comprei também essa barrinha de Nesfit que eu gosto, ó, cereais. E um biscoito também que é uma delícia. É esse Choco Efe da Animado da Recest, ó. Ele é tão engraçado que eu abri. Eu achei muito interessante, ó. E ele vem muita figurinha. Tem o da Tereco, tem o da Xelinha, Selão, Kiko, Picota, Kiko, tem Pri-Pri. É muito engraçado, tá vendo? Ele vem 20 barrinha dessa aqui. Comprei dois. O preço dele geralmente é R$ 4,50. Eu comprei as duas barrinhas por R$ 5. Então, meninas, foi essas minhas pequenas comprinhas que eu resolvi mostrar pra vocês. Um beijo.
Até o próximo vídeo.